Que espada é foda pra caralho, mulher, mãe solteira, das braba, vamos falar das mulheres, professora, porque o Albani é contra a mulher no humor. Albani é contra a mulher no humor. A Bruna Luiz, fala, cara. Fala, rola, Bruna Luiz aí. Cortou a Carol Zocco. Fala aí, otário. Fala, otário. Vai, fala aí. A Carol não bomba porque você boicota ela. Eu vou ligar pra Giovanni. Aí você vai ver. Os caras dobram a aposta, velho. Eu acho essa mina muito foda, mano. Mas mulher é, né, cara? Mano, um par que vale falar. Tem uma mulher na comédia que é sensacional. A Cris é muito nossa amiga. É a melhor do mundo. A Mel também. A Mel também. Mel é muito foda. Ele vai falar a melhor do mundo. Quem? Pra mim. Quem? Marley. A melhor do mundo. A Marley é foda pra caralho em todos os aspectos. Ela dá um cacete na gente toda a gravação lá do Silvio Santos. Bizarro de boa. Ela tava falando ela. Porque ela faz um personagem que é uma criança, então ela já tem uma licença poética. Ela é genial. Enorme pra genial. Ser inocente. Pra falar uns absurdos. Ela falou que ela gostava de chupar o peito da mãe, mamar no peito, só que agora não, porque o peito é muito comprido. Ele vem na minha garganta. Mano. Cara, ela faz uma. Ela é muito. A Marley. Eu choro de rir, tá? E a Marley, eu acho que é o camarim mais legal da comédia do Brasil, velho. A Marley é do. Ó, eu vou falar assim, tipo, a Mel pra mim é o melhor texto. Né? A melhor mulher. Não, puta, melhor texto do Brasil. Ariana também é embaçada. Ariana hein, é do caralho. Ariana também é embaçada. Bruna Braga eu gosto pra caralho. Bruna Braga é boa pra caralho. Tem o nome daquela mina que a gente tava vendo e era muito boa. Eu gosto da Luana Zucolo. É Zucoloto, tava talvez? Vendo uma mina que era muito. Ih. Que foi isso? Horário pra gente ir embora, pra não ficar aqui até as 7 da manhã. Ah! Vocês não colocaram despertador. Falou. A gente falou até as 9. Obrigado, gente. Valeu, galera. Vambora? Cala a boca. Não, tem mais lanche, tá chegando mais lanche aí. Não, vai chegar lanche. Mais lanche 3 da manhã vai chegar o lanche. Mano, tem um filho que. Tipo, quando eu venho no Vilelo, meu filho fala: cadê você, papai? O Cocielo, quando veio aqui, que foi o recorde na época, acho que foi 8 horas. O filho recém, quando ele chegou lá, o filho já. Mas eu entendo. Mas o cara não quer estar em casa. Vamos para as perguntas? Vamos. vamos. Tem muita gente querendo participar. Vamos. O Maurício é um filho da puta. Vamos no chalezinho hoje jantar. Jantar isso, romântico. Anuncia. Quer cobrar ingresso? É, porra. Uma galera querendo bater lá, gente. Já sabe onde está. Os caras sentaram em volta. Tinha os caras que iam no Jô Soares, lembra? Ficava com a mesma roupa do Jô uns 4 dias pra ser reconhecido na rua. Sim. Tinha vários deles. É. Ok. Manda. O Fabiano Dalcin, quando vocês estavam falando da fortuna do Vilela aqui, ele falou: o Maurício Meirelles está com um patrimônio de 34 milhões de reais, não, segundo o Fábio Rabin. Impossível. Rabin falou isso? Impossível. Rabin é maconheiro bêbado no Catar. Não dá pra levar em consideração. Sacanagem. 34 milhões é muito. É muita. 34 é muita coisa. 34 milhões eu não estaria aqui. Eu acho que ninguém. 6 milhões. Ninguém. Que isso? 6 milhões mais a cobertura da infiltração. Não. Na conta. 6 milhões mais a cobertura da infiltração. Na conta ele tem 9 milhões e 800. Que isso? 6 milhões mais a cobertura da infiltração. Caralho, eu sou mais rico da mesa. Não sou. O quê? Que infiltração? Albani, amigo do Neymar. Ô, Neymar. Parabéns, Neymar. Bela bola. Vamos falar quem tá mais rico na conta? O Vilela. Não, eu acho que é o. Porque ele já é de berço também. O pai jogava bola. É verdade. Meu pai quebrado. Seu pai tá vivo? Tá. Graças a Deus. Mas ó, tá com. Mas olha a herança essa casa de 18 andares. Isso aqui, meu Celso pai... Cavallini, quando ele namorava o Celso, ele fazia passarela. Ele bota o Celso. O cara mais rico do stand-up é quem? O Fábio Porchat. Não. Ventura. Tá doido? Não. O Porchat, disparado. Mas por causa das outras coisas, não por causa da comédia. Danilo? Eu tô falando por causa da comédia. Não, o Danilo não é mais rico que o Porchat. Porchat fez o L, caralho. O Danilo, um dia eu quero contar a história da camisinha. Quem faz o L tem dinheiro, caralho. Um dia eu quero contar a história da camisinha, da pesca da camisinha com o Danilo, cara. A história da pesca da camisinha com o Danilo. Um dia eu vou contar essa história. Você vai contar no meu podcast. O Rafinha não tá contei mal também, não. Ah, eu contei, contou. É verdade. Contei. O Rafinha não tá mal também. O olho pra mim. Não, Rafinha, não, mas o Rafinha... O Rafinha tá grana, o Rafinha tomou no cu. O Rafinha tá nos Estados Unidos. E o Rafinha separou, velho. No meio do caminho, tem isso, perto. Tem isso. Eu sempre falo isso. Eu tô a um divórcio de ficar na merda. Eu tô bem. Se eu divorciar, merda. Ó, desculpa. Diogo Almeida também. Ah, mas o Diogo é um rico atual, tá? É bizarro. É como você fala do Porchat. O Danilo tem juros composto. O que é juros composto?
esses caras, o Danilo, o Porchat, investem dinheiro há muito tempo. Investem dinheiro há muito tempo, Vilela. Eu acho que o Danilo e o Porchat é pau a pau. Primeiro porque o trabalho do Danilo é muito sólido na televisão. É ele, de fato, é o melhor apresentador de talk show. O show dele tem 11 anos, caralho. Mas ele quase não faz público. Mas o show dele tá lotado. O Porchat faz público, mas o Danilo deve ganhar quanto? Porchat tem mais dinheiro. Eu também acho. Não, o Porchat tem mais dinheiro por causa de público. E por causa do Porta dos Fundos. Ah, ele vendeu o Porta dos Fundos. Imagina, é verdade. Imagina quanto foi essa. Mas o Porchat separou também. Não, mas ele separou em 2012. Ué, o que, que tem mas a ver? Separou. Ele não tinha nem mulher dele agora, cara. Não, a Natália, essa daí tem. Essa daí tem. Poxa, gosta de perder dinheiro assim. Ele separou. Não, eu acho que essa daí ele não casou com divisão, não. Calma. Eu acho, né? Também tem Marco Luque também. Marco Luque separou, mano. Separou? É aquele, mas o Marco Luque era garoto de propaganda, claro, né? A separação faz um bagulho da é por isso que não separa. Ninguém aqui pensou. Nenhum momento passou na cabeça de vocês. Mas o Danilo é o mais sólido. Nenhum momento passou na cabeça de vocês um cara chamado Whindersson. É caralho, é. Não, mas não acho também. Você acha que o Porchat tem mais... Cala a boca! O cara tá lutando. É isso. Ele parou. O pai do Porchat já era bem de vida. O Fábio nunca teve um boleto, cara. O Whindersson tá tomando soco na Irlanda. Ele decidiu tomar soco. Ok, ok. Foi o mais desafio na minha vida. Não, ok, ok. Vocês me convenceram. Eu coloco 1 milhão de pessoas no estádio. O cara que fez a harmonização do Whindersson é o Popó. Caralho. Vocês me convenceram, ok. Eu acho que é o Whindersson. 30, 20, o Whindersson, né? Porchat e Danilo. É que eu acho que o Danilo deles todos é o mais sólido. Tem a Tatá, que é o cara que é o melhor apresentador de podcast. É, Tatá. Tem a Tatá. Ah, mas a Tatá é outros 500. Por que você não gosta dela porque ela é mulher? Você considera ela humorista? É, você acha que ela é humorista? Cara, ela é humorista sim. Ela é uma humorista. E ela é muito engraçada. Ela é com uma outra pegada. Ela é uma pegada atriz, novela. Por quê? Ela é o que ela quiser ser. É, o lugar de mulher é onde ela quiser. Ela dança com a Ana Castela. Bom. Próximo. Eu acho que... O Whindersson, pô, ganhou o Whindersson. Mas acho que é o Whindersson mesmo. Aprenda a trabalhar com o YouTube de uma forma simples e fácil com o curso Viver de YouTube. Link na descrição. Você quer ter mais visualizações, mais inscritos no seu canal do YouTube, mas você não sabe como fazer isso? Então presta atenção. Nesse treinamento, galera, eu revelo tudo o que eu fiz nos últimos anos para conseguir ter um canal com mais de 10 milhões de inscritos. E que hoje me gera renda, patrocínios, né? Reconhecimento de milhões de pessoas. Já pensou você dormindo e caindo dinheiro na sua conta sempre? Com o YouTube isso é possível, acontece. Agora que você já sabe de todos os benefícios, você viu que o treinamento é certo para você, basta você garantir sua vaga clicando no botão abaixo para começar seu império no YouTube, hein?